Fala, Nerdzinho, aqui é o Kami! Como é do vídeo de Zoo Tycoon? Galerinha, vocês falaram lá onde ficava o Tapir. Eu coloquei e finalizei aquela missão do Canadá. Agora a gente tá na missão do Brasil. Olha, Araracanindé de um lado pro outro lá. A gente tá na missão do Brasil, no Rio de Janeiro, e a gente tem que fazer algumas coisinhas. Vamos dar uma olhada aqui, ó. A gente tem que colocar 11 animais que não sejam as lhamas, divulgar o zoológico. Esse divulgar o zoológico, a gente tem que chegar no nível 8. A credibilidade tem que passar. A gente tem que arrecadar mais de 30 mil. E a gente tem que ter mais de 6 mil visitantes no zoológico. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, galera, era o seguinte: a gente vai aqui no centro e vai pesquisar publicidade, ok? A gente vai pesquisar publicidade porque a gente precisa divulgar o nosso zoológico. A gente tem 27 mil e uns quebradinhos. A gente vai colocar alguns recintos aqui. Vamos colocar o recinto do Tropical Pequeno. Acho que assim fica legal. Fica maneiro. E nesse recinto, galera, do Tropical Pequeno, a gente vai colocar os animais. Primeiro, bora dar uma ajeitada no recinto. Vocês falaram pra mim que eu tenho que colocar sempre uma estação de tratamento. E eu não vou melhorar agora, que a gente não tá com tanta grana assim. E também tem que colocar comida. Deixa eu ver. A comida não vou colocar aqui, não. Vou colocar aqui pra ficar mais legal pra galera ver. Carne. Ok, e a gente vai ter que colocar. Bora colocar uma interação aqui. E essa interação vai ser interação de aprimoramento sensorial. É um vidro onde as pessoas brincam com os animais. Aqui a gente vai colocar o seguinte, galerinha: adotar novo animal. A gente vai adotar três jaguares. Por enquanto a gente só tem jaguar de Goldman. A gente vai adotar os mais baratinhos, o Greg. Bora ver qual outro que tem. A Tempestade. E a gente vai adotar sempre os baratinhos. E acabou os baratinhos, hein? Por enquanto vou adotar só dois mesmo. Tá bem carinho. Nível 4. Tigre siberiano, coala, zeladoria, cutia da Amazônia. Cutia, velho. Vamos botar uma cutia aqui que é legal. Então, galerinha, bora ver. Primeiro vamos conectar aqui. Eu quero conectar ele aqui. A gente vai conectar ele aqui. E a gente vai conectar ele aqui. Ok. Vamos colocar também o seguinte, galera: concessão, comida e bebida. A gente vai colocar algo pra galera beber, porque ali só pra comer, porque ali só tem pra beber. Vamos colocar aqui bem no meio. Topzera. Bora conectar aqui. Conectar aqui. E conectar aqui. Ok. Bora já começar a fazer publicidade, hein? O preço a gente vai colocar normal. Por enquanto. Depois a gente pode até subir. Publicidade. A gente vai botar ultra intensidade de 500. Ok. De boas. Nas lagoas. Galerinha, esse vídeo eu vou fazer em duas partes. Quando a gente chegar ali em 15 minutinhos, eu corto o vídeo e a gente faz uma segunda parte, porque vídeo de meia hora é muito comprido. Então aqui a gente vai para o mini recinto, rocha tropical. Será que dá para botar cutia aqui? É, dá, galera. Vamos pegar uma rocha tropical dessa aqui e conectar. Tá feito, rocha tropical. Vamos lá, conectar para cá. A gente vai conectar para cá. E aqui a gente vai botar os animais. Adotar novo animal, cutia. Cutia eu ainda não li, tá, galera? Cutia de Azara é o que a gente tem aqui. Cutia de Azara. Dasa procta azarae. É uma espécie de cutia encontrada no Brasil, na Bolívia, no Paraguai e na Argentina. Grupo mínimo de dois animais. Estado de conservação não tem dados insuficientes. Essa espécie
é específica da América do Sul. Então vamos colocar os mais baratinhos também. O Oliver, vou botar um casal. E a Lídia. Ok, galerinha, as cutias já estão lá, estão colocadas. E a gente vai dar uma olhada como é que tá. A parte da diversão tá ruim, então a gente vai em concessão, diversão e vamos botar uma loja de balões. Vamos botar pra cá. Ok, loja de balões. Vamos conectar a loja de balões pra cá. Conectar pra cá. E conectar a loja de balões pra cá. Ok. Mudar o preço. Vamos deixar por enquanto o preço normal da loja de balões. Vamos ver, dar uma olhada aqui como é que tá a nossa publicidade. Nível 5 é que a gente consegue outdoor. E a gente vai colocar... Será que aparece algum jaguar baratinho, galera? Ó, vamos ver os animais. Muito legal. Bora ver se a gente consegue adotar um jaguar baratinho, hein, galera? Se for caro, não rola. Olha, tem aqui, ó, uma baratinha. Apareceu aqui 1.600. E por enquanto a gente tem... Dois, vai vir mais um agora. Os animais estão felizes. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Câmera animal. Tempestade. Felicidade do habitat. Lá embaixo, tempestade, por quê? É como... É que é pequeno para três? Não, mas cabe três, né? Vamos tirar essa interação aqui. Itens do recinto, a gente vai tirar essa interação. E eu vou vender isso aqui. E eu vou colocar... Eu vou colocar de itens do recinto... Aprimoramento. Acho que eles vão gostar mais. Essa estrutura aqui. Vamos dar uma olhadinha agora. Animais, ver animal... Ela tá aumentando, ó. Vai ficar verdinho agora, eu acho. Bora ver, bora ver, bora ver. Amarelo, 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 verde. Pronto. Beleza, era isso mesmo, galera. Tirei aquela interação ali. Os jaguares, eles não fazem aquela interação. Tranquilinho, galera. Agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai em recinto. A gente vai em Planalto Andino e vai pesquisar. Ok? Vamos ver como é que... O que é que eles estão achando do nosso... parque. Tá faltando banheiro, tá faltando decoração e tá faltando banheiro, decoração e tá faltando publicidade impresso de ultra intensidade, galerinha. 3.100 pessoas, a gente tem que chegar a 6.000, ok? Então ele tá dizendo aqui que tá faltando banheiro, bora botar banheiro. Conectar o banheiro pra cá. Conectar o banheiro pra cá. Esse banheiro a gente pode dar uma melhoria de 600. Não, não vou gastar agora não. Faltam 21 ali. Bora ver como é que, o que, que ele tá achando. O banheiro ficou tranquilo. Decoração tá ruim. E a parte de... Ó, bora botar uma estatuazinha aqui. Legal essa estátua. Curti. Super curti. Conectar a estátua pra cá. Conectar a estátua. Opa, não. Vamos botar uma pra cá que ela conecta em três lugares. Pronto. Ela aqui vai conectar em três lugares. Conectar a estátua pra cá. Conectar a estátua pra cá. E conectar a estátua pra cá. Ok. Agora a gente vai botar mais um recinto, galera. Que é... O recinto que a gente vai colocar é pras... alpacas. Esse planalto andino médio. Vamos lá colocar os itens de recinto que vocês já me disseram. Comedouro de folhas, eu vou dar uma melhoradinha. E chegamos no nível 5. Guanaco e outros animais. A gente conseguiu pegar jaguar da América Central, jacaré coroa e vários outros
objetos. E aí a gente vai colocar... Aqui a gente vai colocar... Estação de limpeza. Tá? E aqui a gente vai colocar o que mais? Item do recinto. Aprimoramentos. Elas gostam disso aqui, galera. Dessa pedrinha. E a gente vai colocar uma interação de comida. Será que elas fazem interação aqui? Alpacas e lhamas. Fazem sim, hein, galera. Então, vamos nos animais. Adotar novo animal. Alpacas. Alpaca. As baratas. Ixi, só tem alpaca cara, velho. Alpaca é um bicho caro, hein? Peguei um. Opa, tem uma mais baratinha aqui. Dois. Opa, três. Só quando apareceu os baratinhos, galera. Ainda peguei umas alpacas cara pra caramba ali. Bora conectar aqui. Conectar aqui. E a gente vai conectar aqui. Ok, ok, ok. Vamos dar uma olhada como é que tá o parque. Só em termos de diversão, ainda não tá legal. Diversão, bora botar esse leão mascote. Vou botar aqui. Nível 6, Arara Canidé, Tigre do Sul da China, Macaco Prego e vários outros animais a gente pode colocar agora que chegamos no nível 6. Ó, galera, tratado, quanto é isso aqui? 400, eu vou pesquisar isso aqui. Só que eu vou pesquisar porque a diversão não tá tão legal, então... E a gente não atrai muita gente com a diversão baixa, galera. Ok. Aqui. Pronto. Vamos dar uma olhada aqui. Não, aqui não. Tem que olhar. Tem que pegar no geralzão aqui. Limpeza tá lá embaixo porque a gente não colocou ainda a zeladoria. Cadê a zeladoria? Iniciar a pesquisa da zeladoria. Ok. Eita, mas antes disso eu vou botar pesquisa de outdoor. Ele vai pegar a tirar da zeladoria. Ih, não. Então deixa a zeladoria ali, é um minutinho só. É um minutinho só. Bora ver como é que a gente tá aqui, ó. Oito animais. A gente já colocou... de 11 botamos 8. Tem que divulgar o zoológico. Pra chegar no nível 8, tem que ter 30 mil e tem que ter 6 mil visitantes. A gente tá com 3.400 visitantes, nível 6. E a gente tá com 10 mil de grana, din, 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 ok? A gente vai botar mais diversão pra galera daqui. A única coisa que, não, que tá pegando agora é a limpeza. E eu vou dar uma olhada se tem muito cocô por aqui. Essas lhamas fazem muito cocô, galerinha. Muito, muito, muito cocô. A gente já limpou tudo aqui. Vamos dar uma limpada aqui também. Os jaguares. Só tem esse cocôzinho. Aqui não tem. Aqui tá todo mundo bem. Aqui tá faltando um animal pra poder a galera ficar bem. Que são... Tem que ser 4. Bora ver se a gente consegue adotar mais um novo animal aqui. Nas alpacas. Tem que ter um baratinho. Opa, beleza, fechou. Um baratinho. E aqui nas cutias, vamos dar uma olhadinha de cocô. Tirar os cocôzinhos. Vai ficar tudo de boa. Na lagoa. Ok, galerinha. Vamos lá. Vamos colocar publicidade de outdoor. E aqui a gente vai fazer a zeladoria. Zeladoria. Qual é a frente da zeladoria? Acho que é essa daqui. Bora conectar a zeladoria.
E vamos contratar pelo menos. Só tem funcionário caro, velho. Vou contratar um baratinho aqui. Despedir, treinar não. Vamos contratar mais. Vou contratar um de nível médio aqui também. Então. Olha lá, galerinha, nosso zoológico está todo verdinho. A gente tá na metade da missão. Em relação a animais, só faltam colocar mais dois e a gente já termina. Em relação de divulgação de zoológico, a gente tá com 3.700 pessoas, são 6.000. Em relação a 30 mil de din-dins, a gente vai ter que correr atrás. E qual é o outro? Chegar no nível 8, a gente tá no nível 6. Então, se você gostou, compartilha, deixa aquele like. Se tá adorando a série de Zoo Tycoon, vai lá, avisa um amigão, chama pro canal, apoia pra gente fazer mais vídeos. Tranquilo? Valeu, galerinha! Até o segundo episódio desse Zoológico do Rio de Janeiro. Forte abraço! Fui!